Ai, essa música do deserto do Saara é muito divertida. O deserto do Saara é um lugar de povos antigos. Eles têm um jeito de fazer música muito interessante. Vamos escutar um pouquinho. Que tal começar com esse tambor? Olha essa batida! Agora vamos acrescentar um instrumento mais moderno, uma guitarra. E agora, um vocal. Deita, e quando a noite chega, enche o céu de estrelas, fica tão frio que acendi a fogueira. Demais, né? Eles chamam esse tipo de música de Tuareg Blues. Depois você pode pedir para algum adulto que mora na sua casa colocar para você escutar mais um pouco de Tuareg Blues. Dá vontade de dançar junto! Vamos ver os passos de dança que Lupita, Bobo e Chip fizeram no vídeo do deserto do Saara? O sol se deita, e quando a noite chega, primeiro, pula! Céu de estrelas, ficou tão... Agora roda, roda, roda! Dancei, olhando pra lua cheia. Agora olha pra fora da tenda. E por último, senta no chão e voa no tapete mágico. Que demais! Essa dança é muito divertida. E aí, já aprendeu? É só voltar o vídeo e tentar de novo e de novo. Quando você aprender, pede pro papai ou mamãe postar o vídeo de você cantando e dançando aqui no YouTube ou no Instagram e marcar a gente. Que dança mais divertida! Um mar de areia? Areia, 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 areia. Um pouquinho de pedras. E mais areia. Isso aqui é um deserto. Mas você sabe exatamente o que é um deserto? Um deserto é um lugar onde chove bem pouquinho. Eu não sei se você sabe disso, mas onde não existe água, não existe vida. Como os desertos têm pouca água, eles têm menos plantas e animais que outros lugares onde existe mais chuva, como as savanas e, principalmente, as florestas. Quase nenhuma água, quase nenhuma planta. E aí o chão vai ficando seco até que sobra muita areia. Essa areia vai se juntando e formando dunas gigantes. As dunas são esses montes feitos de areia que o vento vai soprando. Também existem desertos de gelo, sabia? Mas isso é assunto para outro dia, porque agora Lupita está no maior deserto de areia do mundo. Mas será que o deserto do Saara sempre foi assim? Os cientistas dizem que não. Há milhares de anos, o deserto do Saara era uma floresta. Acredita? Imagina só, floresta do Saara. Árvores, animais, chuva. Conforme a terra foi ficando mais próxima do sol, a vegetação foi sumindo, até que surgiu esse verdadeiro mar de areia. Mas fala sério, é lindo demais, não é, Lupita? Lindo e quente. Para viver no deserto do Saara, as pessoas precisam estar bem preparadas. Os povos do Saara têm costumes que ajudam muito nesse desafio, que é viver no meio de um deserto. Eles usam roupas especiais e muitos moram em tendas. E você, Lupita? Tá preparada para ficar no deserto? Não? Ai, ai, ai! Você é de casa. Quer aprender a fazer suas próprias roupas e sua tenda? Bom, então fique ligado no canal da Lupita. Tá sendo muito divertida essa viagem pelo deserto do Saara. Ele é gigante. Se fosse um país, seria um dos maiores do mundo, sabia?
Ele é lindo e muito, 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 muito quente. Não é à toa que os povos que vivem por aqui têm um jeito todo especial de se vestir. Ainda bem que você está protegida, né, Lupita? Vamos fazer um turbante para sua cabeça e uma tenda para você dormir durante a noite. Não é demais? Para isso, você vai precisar pedir para a mamãe ou o papai ajudarem você a separar um lenço, um cachecol ou uma toalha. E para a tenda, vamos usar duas cadeiras e um lençol. Você pode dar um pause aqui para procurar. Eu espero você. E aí, achou tudo? Bom, vamos começar pelo turbante. Ele pode mudar de nome, de cor e de estampa em cada país. Mas além de deixar as pessoas lindas, ele serve principalmente para proteger a cabeça desse sol que é de doer. Então, vamos lá. Ponha o lenço sobre a sua cabeça. Faça uma pequena dobra ao lado dos seus olhos. Pegue uma das pontas e enrole ao redor da cabeça. Agora, enrole a outra ponta ao redor da testa. Prenda o finalzinho para não ficar solto. Se precisar de ajuda, peça alguém da sua casa. Você tá a coisa mais linda com esse turbante. Concorda, Lupita? A tenda é bem mais simples. Basta colocar as cadeiras uma de costas para a outra e então deixar um espaço entre elas. Jogue o lençol por cima e pronto! Você tem sua tenda para enfrentar as noites frias do Saara. Quanto mais cadeiras você colocar, mais pessoas vão caber na sua tenda. Hoje é dia de poesia, galerinha! Aqui, água é coisa muito rara. O clima é seco, quase nunca chove. Bem-vindos ao deserto do Saara, onde o vento sopra e a areia se move. Que sol, que calor! Mas fica bem diferente. O clima muda por completo. Quem diria que o Saara pode ter um dia tão quente e, ao mesmo tempo, uma noite tão fria? Poucos animais conseguem viver no deserto, como escorpião, cabra, escaravelho e cobra. O dromedário se dá bem, não porque é esperto, mas por ser resistente e guardar água de sobra. No meio de tanta areia, uma grande surpresa. Um lugar com sombra perfeito para descansar. Água fresca e plantas verdinhas, que beleza! Um belo oásis no Saara, nem dá para acreditar. Muitos povos habitam o maior deserto que existe. Os berberes, tuaregues, beduínos e muito mais. Tem seus idiomas, sua música e a cultura resiste. Aprender de suas histórias e costumes é demais. Viver nesse deserto não é para qualquer um. Tem que saber sobreviver a qualquer preço. Os nômades não se fixam em lugar nenhum. Aproveitam o que é bom e mudam de endereço. Alguns povos fizeram por ali o seu império. Veja, por exemplo, o grandioso povo egípcio. Às margens do Nilo, quanta riqueza e mistério! Em cada pirâmide, cada estátua e edifício. Quem vê tanta areia não consegue imaginar que o silencioso deserto já teve tanta festa. Ali já houve bichos, árvores e rios a molhar. Há milhares de anos, o Saara já foi floresta. Um infinito de areia onde não dá para navegar. Um oceano de dunas até onde a vista alcança. Mas o Saara termina de frente para o mar. As ondas molham o deserto em sua dança. O deserto do Saara está espalhado por várias nações. São 11 países no total. Sua areia sempre vai além. Se ele fosse um país só, teria enormes extensões. Seria o quinto maior do mundo, o mais quente também. Eu não me canso de olhar para esse lugar. E aí, Lupita? Tá gostando de conhecer o deserto do Saara? Que bom! Mas fala pra mim, aí só tem areia mesmo? Como assim? Tem alguma coisa a mais? E agora eu fiquei curiosa.
Me leva pra conhecer um lugar diferente, então. Eu não tô acreditando. Água. Verde. Isso é um oásis. Um oásis é um paraíso no meio do deserto. Meu computador espacial me indica que esse é o Oásis Chimimon. Ele fica na Argélia. Que lindo! Eu tô apaixonada! Um oásis é uma verdadeira surpresa no meio de tanta areia e tanto calor. Bom, então, já que estamos na Argélia, podemos aproveitar para conhecer o oásis de Guardaia, que também fica aqui nesse mesmo país. Ah, que refrescante! Vamos voar agora direto pro Egito. Ah, esse é o oásis de Bahariya. Lindo demais! Tão diferente de tudo que a gente já viu, né, Lupita? Acho que vou ficar um pouco por aqui, descansar e aliviar um pouco do calor. Quem diria que no maior deserto do mundo a gente ia encontrar tantas surpresas? Quando a gente vê tanta areia, pode pensar que esse lugar não passa disso. Mas tem muita vida no Saara. Animais como o dromedário, que armazena água dentro do seu corpo. O antílope, as cabras. Aliás, você sabe qual é o nome da serpente que aparece no clipe? Se descobrir, deixa no comentário aqui embaixo. Oiê, Lupita! Ah, o deserto do Saara. Aqui tem tanto espaço, não é, Lupita? As crianças daqui podem correr e brincar à vontade. Mas do que será que as crianças daqui gostam de brincar? Segundo o meu computador espacial, uma das brincadeiras mais populares nessa região é a... chutar e pegar. Pelo nome, é uma brincadeira bem movimentada, onde você tem que correr, chutar e se exercitar. Você sabe como se brinca disso, Lupita? Então vamos lá! Primeiro, você vai precisar de uma bola. E é claro, chamar alguns amigos. Ah, isso mesmo! Você chamou o Chip, Bobo e o seu priminho, Pete. Muito bem, vamos dividir os times. Lupita e Pete de um lado e Bobo e Chip de outro. Agora, vamos jogar a bola para cima. Vocês precisam pegar a bola e chutar por cima do outro time, ok? Ganha o jogo o time que conseguir pegar a bola e chutar por cima do outro time por 10 vezes sem perder a bola. É difícil, né? Mas vamos ver como vocês se saem. Podem começar! Ah, o Chip já pegou a bola. Agora pode chutar sobre a Lupita e o Pete. É isso aí, Chip! Mas só que o Bobo não conseguiu pegar a bola e agora está com a Lupita. Vocês não fizeram ponto. Agora a Lupita chutou sobre o Bobo e o Chip e o Pete pegou. Ponto para o time da Lupita. Pode chutar, Pete! É isso aí! Agora a bola passou por cima de Bobo e Chip novamente e a Lupita pegou. 2 pontos para o time da Lupita. Ah, o Chip pegou a bola? É, vocês perderam os pontos e tudo começa de novo. Que divertido! Você de casa também pode brincar de chutar e pegar. Chame os seus amigos e até o próximo vídeo. Oiê, Lupita! Oiê, galerinha de casa! De tanto andar por esse deserto, você deve estar ficando com fome. Mas o que será que se come aqui no deserto? Segundo o meu computador espacial, uma iguaria bem popular por aqui são as... tâmaras! Frutinhas que nascem da tamareira, uma árvore que consegue viver no calor do deserto. As tâmaras são um alimento muito apreciado por aqui, porque elas são bem nutritivas e doces. Você sabia que as tâmaras têm uma história bem curiosa? Há um ditado árabe que fala assim: quem planta tâmaras, não colhe tâmaras. Você não entendeu nada, né, Lupita? E
Isso é porque antigamente as tamareiras levavam 80 e até 100 anos para começar a dar os seus primeiros frutos. Isso significa que um menino que plantava uma tamareira só ia comer tâmara quando estivesse bem velhinho. Ah, você deve estar se perguntando, será que todas as tâmaras que vemos hoje são de tamareiras tão antigas assim? A resposta é não. Hoje em dia, os agricultores sabem cuidar bem melhor das tamareiras, o que faz com que elas deem as tâmaras em 10 anos. As tâmaras podem ser comidas frescas ou secas, e você ainda pode fazer geleia ou doces com elas. Deu até vontade, né? Então, é melhor você saborear uma deliciosa tâmara. Nossa, quanta fome! Já vi que só uma não vai ser o bastante. Ah, cuidado com os caroços! É isso aí! Enquanto a Lupita aproveita as tâmaras, nós vamos ficando por aqui. Oiê, galerinha do YouTube! Chegou a hora de mostrar que vocês sabem tudo sobre o Saara. Vamos fazer um quiz aqui e você vai daí pensando na resposta certa, beleza? Vamos lá! Qual desses ritmos musicais é comum no deserto do Saara? A. Samba. B. Tango. C. Tuareg Blues. Há milhares de anos, o deserto do Saara já foi... A. Uma floresta. B. Uma geleira. C. Uma lagoa. O lenço que os povos do Saara usam na cabeça pode ter muitos nomes. Qual desses nomes é um deles? A. Sombreiro. B. Turbante. C. Touca. De quais histórias vem a lenda do tapete mágico? A. O Sheik. B. Lawrence da Arábia. C. As Mil e Uma Noites. E por último, quais são os três maiores oásis do mundo? A. Argélia, Marrocos e Sudão. B. Ceará, Lagoinha e Verdão. C. Timimon, Guardaia e Barraria. Agora eu vou mostrar para vocês as respostas certas. Se não acertar, não tem problema. Agora você já vai ficar sabendo. Um dos ritmos musicais comuns entre os povos do Saara é o... Tuareg Blues, letra C. Que som gostoso para dançar, viu? Há milhares de anos, o deserto do Saara já foi uma... floresta, letra A. O lenço que as pessoas usam para se protegerem do sol no deserto do Saara tem muitos nomes. E um deles é... turbante, letra B. O tapete mágico, ou tapete voador, está nas histórias chamadas... As Mil e Uma Noites, letra C. Eu adoro uma boa história. E... Timimon, Guardaia e Barraria. Esses são os três maiores oásis do mundo. Letra C. Galerinha do YouTube, vamos aproveitar para curtir esse oásis, porque logo mais a Lupita vai decolar e levar a gente para outro lugar. Mas não fiquem tristes, aposto que vai ser um lugar incrível. Nos vemos por aqui no canal da Lupita. Vamos decolar!